Galera, uma dica top pros amigos aí, ó. Lavadora nova, tava fazendo barulho na centrifugação. Foi olhar a lavadora, olha. Esses quatro parafusos que tem na parte de trás é parafuso de transporte. Quando compramos a lavadora, o primeiro passo é remover esses parafusos. Já vem a chavinha, né, para tirar, junto com o manual. Porém, eu usei a parafusadeira, que é mais rápido, né? Tira o parafuso e essa borracha com essa parte branca da lavadora. Aí, galera, tem que tirar os quatro, beleza? Antes de funcionar a lavadora. Lavadora fazendo barulho, principalmente lavadora nova, né? Tudo indica que seja as travas de transporte não foi removida. Aí vem umas capas de acabamento pra gente colocar nesses furos, né? Para não deixar aberto, beleza, galera? Aí tem as quatro travinhas, as quatro capinhas de acabamento. É só encaixar elas que já fica bem acabado. E galera, tem essa chave que pode ser usada também, né? Aqui tá a parte da frente da lavadora. Galera, aqui embaixo, essa lavadora é um pouco diferente. Tem umas lavadoras que vem umas travinhas para puxar, né? Esse reservatório da eletrobomba. Às vezes fica chave, moeda, botão de roupa que garra. A gente tem que tirar para fazer limpeza às vezes, beleza? É só apertar para dentro que ele sai, beleza, galera? Aqui dentro que fica sabão, lã, resto de sabão, né? E também chave, às vezes para aí, moeda. É bom sempre tirar. Essa mangueirinha também, essa ponta dela sai quando precisa de drenar totalmente a água, né? Aí, guerreiro, dá a dica para vocês aí da lavadora Samsung modelo WW11 J4473PX. Aperta para dentro, ela solta, aperta, ela para, beleza, galera? É bem fácil para remover. Galera, para acessar alguns vídeos que tem do fabricante, como instalar a máquina, remover as peças de transporte, só direcionar a câmera do telefone para esse QR Code que tem na folha aqui, beleza, galera? Até o próximo vídeo, guerreiros.